reforçando que a última missa às 7 horas da noite vai ser presidida por Dom Gil Antônio Moreira na Sagrado Coração de Jesus, no Bairu. Obrigada, Larissa, pelas suas informações. Bom trabalho para vocês aí. Vamos agora para o WhatsApp ver as mensagens que chegaram. Estamos sempre abertos pelo 999-25-0053. Vamos ver aqui, a Sueli mandou uma mensagem para a gente junto com uma foto. Ana Luísa e Ana Flávia no Campeonato Brasileiro de Xadrez, que aconteceu na última semana em Belo Horizonte. Parabéns às alunas, representaram muito bem o Colégio Militar de Juiz de Fora. Elas com as medalhas ali, muito bacana. Obrigada, Sueli, pela sua participação com a gente aqui no Integração Notícia e agradecendo sempre a todos que enviam mensagens pra gente. É isso, gente, por hoje é só. Essa edição está terminando aqui. Outras notícias vocês acompanham a qualquer momento na nossa página na internet, que é o G1 Zona da Mata, e logo mais no MG1, a partir de 15 para meio-dia. Um ótimo começo de semana para vocês e até amanhã. Integração Notícia. Oferecimento Sabin Sinai. O plano de saúde dos hospitais Albert Sabin e Monte Sinai. Dampaint JF. Inovação e qualidade no serviço de pintura. E Copimac, 15 anos. Inovando para seu negócio imprimir o futuro.